Vamos ver Eu acho que deu certo Ainda bem que o Ângelo viu Na hora aí Senão ia ter dado um B.A.O. maior Mas agora sim, galera Agora a gente tá no lugar certo, né Na transmissão da Bundes 2 Ah, Fabio Cunha Eu ia perguntar de você Já vi que você tá aí no chat, cara Você sabe que eu já ia perguntar De você mesmo, né Que afinal eu avisei, né que se desse ruim lá pro meu tricolor, a gente sabia de quem era a culpa, né? Impossível. Era esse o termo, né, Mari? Que ele largou, que ele soltou? Hum. <laughs> Cadê o impossível aí, ô Fábio Cunha? Zicou, ele mandou, Mari, meus sentimentos. Hahaha. <laughs> Boa galera, estamos chegando: Medeiros, Futebol Trade, Murilo Leal, Fernando Soares, César Heck. Bora para os Greens, agora sim no lugar certo e na hora certa. Vamos para a 2 Over, acompanhando a emoção do campeonato alemão da segunda divisão. E assim a gente vai começando a nossa sexta-feira, depois acompanhando a Bundesliga, a primeira divisão. E de olho também nos demais jogos de elite que teremos nesta sexta-feira: tem na Itália, tem na Liga Portuguesa e tem na França também. Bom, jogos vão começando: Paderborn e Hertha Berlim, Hansa Rostock e o R. Wiesbaden. Lembrando das prévias do nosso site: Academia das Apostas Brasil.com, Paderborn e Hertha Berlim. Over 2.5 gols para Hansa Rostock e o Erren Wiesbaden. Ambos marcam. Não são odds ainda com as quais a Mari costuma trabalhar os nossos especialistas aqui da academia, mas fica a ideia para pelo menos tentarem pegar no live. Mari mandou uma aposta, aposta recomendada aí para Paderborn e essa equipe do Hertha Berlim. No Match Odds, o programa diário da Academia das Apostas Brasil, com dicas, informações. E estatísticas exclusivas também em cada trabalho nosso. Bola rolando, 16 graus, a temperatura em Paderborn, temperatura agradável para a prática do futebol. E o senhor árbitro da partida já autorizou o início do jogo, quem está no comando desse jogo é o cidadão. Martin Pedersen tem uma média de 4,1 amarelos por jogo, 0,18 vermelho por partida. Um árbitro com 97 jogos agora na Bundesliga 2 e 66 jogos na Bundesliga. Tem boa experiência já na elite também, o Martin Pedersen. Vem chutão tentando pelo meio. A bola vai ficar mais uma vez pelo meio-campo. Vai sair com a posse da bola pelo lado esquerdo no seu campo de defesa o Carbone tocando assim o time do Hertha Berlim e a gente vai monitorando aqui para vocês da academia de olho no mercado também naquilo que o mercado está tentando nos dizer para esse jogo o Paderborn tem uma odd de 2,10 para vencer. O Hertha Berlim, 13,20. O empate a é 13,75. Uma linha de overgols em 1,70. Handicap B do 0,25 para o Paderborn. Mais 0,5 aí, né? Uma dupla chance com boa vontade para o Hertha a 1,72. Handicap menos 0,25. HT do Paderborn. Mais 0,25. não parece ser, mas vamos ver. Eu vou reiniciar. Bom, galera, estamos de volta. Vamos ver se se não caímos novamente aí, estão querendo nos derrubar, hein? Mas não vamos deixar. Bora galera, acho que agora tá tudo certo aí. Vão dando feedback, perdemos nada aqui, tá? Tá só 5 a 4 pro Paderborn o jogo. E vem pro jogo o Paderborn, chute em cima da marcação, a bola vai sair do campo em lateral. Não tivemos nada aqui, galera, nem escanteio, tudo certo. Estamos de volta aí. Temos uma aí de o quê? São Paulo? Carpinamos? Tipo isso? E assim nós vamos juntos aqui na academia. E eu ia dar risada, sabe que a live caiu justamente quando eu fui ler o recado, Mari, de alguém que disse aqui assim, ó, no nosso chat. Foi culpa do Ângelo, foi ideia do Ângelo é, terminar o primeiro tempo com 10 em campo. Eu não vi só aqui quem, quem foi que, comenteu, que comentou isso. Mas, pô. São Paulo todo, Zicado, com as lesões, coitadinho. Vem pro jogo pela direita. O Paderborn. Cruzamento, gol contra Bizarro, mas não vale. Gol contra Bizarro. Eu sei que o mercado tá dando gol aí, os aplicativos, mas tinha impedimento do jogador que dá assistência pro gol contra. Por isso, não valerá o gol do Paderborn. Não valerá, porque Sirlard Conte estava impedido e ele que cruza. Mas o Hertha Berlim tem mais sorte do que juízo, Mari, porque seria um dos gols contra as mais bizarros da história do futebol. Não vale o gol, viu, Edu Sagatti? 0 a 0 impedimento marcado no campo. É, ah, seria um belo de um gol contra, né? Um gol de atacante ali. O cara finalizou pro gol com vontade. O que foi isso, né? Mas, assim, aparentemente tá impedido mesmo, né, apesar, é, tá, eu acho que ele tá impedido sim, por conta das linhas do campo, tava quase em cima ali da, daquela marca no gramado, né, já confirmado o impedimento, impedimento aqui, volta a fita, galera, 0 a 0 E a galera conosco aqui na Academia das Apostas Brasil. Vão deixando o like aí, um toque, um clique, dedo positivo do curtido, gostei. Vamos juntos aí com o povo que tá mandando mensagem, bora para os 100 likes. É horário novo, horário de verão em ação já na Europa. Galera tava acostumada com a Bundes 2 às duas e meia da tarde, horário de Brasília, agora é mais cedo. Pode ser ainda no intervalo de almoço de alguns ou durante a sobremesa. Ou durante aquela aquele cochilo pós-meio-dia. Agora, galera, agora tem bundes dois na hora do cafezinho e vem pro jogo pela ponta direita. Paderborn de novo. Conte vai cruzar, botou na área para quem chega. Pede mão, pede um pênalti. O árbitro deu uma pipocada e vai marcar falta. Falta na meia-lua da área de ataque pro time do Paderborn. Sem muita emoção aí, o Martin Pedersen demorou um pouquinho para apitar, raciocinou para né? de novo imaginar o que tinha visto, o que marcaria o árbitro da partida. Ele pega um toque de mão, não me parece mesmo ter risco de pênalti, tá fora da área. Toque de mão foi do camisa 18 da equipe do Hertha Berlim, que é o Aymen Barkok. E com isso. Uma falta frontal para o time do Paderborn bater com nove minutos de partida. 0 a 0 do outro jogo também entre Hansa Rostock e o Wiesbaden. É a Bundes 2 over começando. Um campeonato extremamente over que tem uma média de 3,12 gols por jogo, galera. Dos campeonatos que a gente mais gosta, por isso. Já teve gol aqui, mas com um impedimento corretamente marcado no campo. Vejamos agora se o time do Paderborn aproveita a oportunidade que tem. Rafael Obermeier, um dos principais jogadores do Paderborn, na bola, vem chute, explode no travessão, quicou e não entrou. Cortou a defesa. Quando todos imaginavam o apareceu o zagueirão de trás, Calvin Brackelmann, chutando forte a bola, balança a meta, chacoalha o travessão e não entra. Quase o gol do Paderborn, que tem o primeiro escanteio do jogo, 10 minutos agora. Expectativa era alta de escanteios, a linha estava em 10 cantos asiáticos. Teremos bola para a área, perna canhota pelo lado esquerdo, atenção, levantamento! No segundo pau vai cortar a defesa do Hertha Berlim. E a galera conosco aqui na academia. O like ajuda muito, um toque, um clique no dedo positivo do curtido. Gostei, Goimari. A gente viu um lance parecidíssimo ontem na Libertadores, né? Galera tá acertando muito as traves aí nesses últimos dias, né? A gente teve bola na trave aí, acho que quase todos os jogos que vimos nessa semana. É, mas esse aqui teve um lance bem parecido, até não me lembro agora em qual jogo que foi, se foi no próprio Galo ontem. Mas, pô, o Paderborn é a cara do Paderborn, né? Um gol anulado, uma bola na trave, do nada, e o Herta vai lá e faz um gol. É verdade. Grande abraço pro Fabiano, bora, Ângelo, melhor narração da web, que é isso, não é verdade? Mas espalha que me serve. Lucas Santos diz que o radar da Bet 365 deu gol é padrão, né? Quando eles acham que pode ter gol, que o VAR pode chamar, eles vão dar o gol sempre, mas. Nem perto, essa. E Mari, a Universidade Católica, por exemplo, botou duas bolas na trave contra o Cruzeiro ontem também, viu? Na Sul-Americana. Se safou o Cruzeiro cheio de reservas na altitude de Quito na estreia da Sul-Americana. O São Paulo, se eu não me engano, botou também uma na, na trave do Tajeres lá. Não, não aquele lance do final, aquela defesaça do goleiro. Aquela lá foi toda a culpa do Fábio Cunha, aí do nosso chat mesmo. Mas, se eu não me engano, teve uma no primeiro tempo. E, pô, me lembrem aí, chat. Eu sei que vocês vão lembrar. Quem é que acertou o travessão igualzinho o Paderborn? Foi o Palmeiras. Ah, tô pensando. Tô pensando aqui também, Mari. Porque foi um... um acho que talvez foi até o São Lourenço, né? Com, com um chute que a bola quicou na frente da linha. Foi o São Lourenço. É, o Leandro lembrou. Douglas também lembrou que teve duas, isso aí. Ah, Muito a bom. Do chat tem uma memória incrível. Galera, junto conosco da Academia das Apostas Brasil. Like, like, like. Que é isso, Marcelo e PB. Tô fechadaço com vocês aqui. Bora. Valeu pelo carinho de sempre, valeu pelas é, mensagens. Que me deixam aqui até sem graça galera mas vamos juntos no sexto da academia, vocês querem me fazer chorar também aí, porque o Cartola Cartoon Brasil disse, bora pra minha despedida das sextas-feiras com a academia semana que vem, acho que não vou conseguir estar com vocês à tarde, que é isso Cartola, te organiza aí meu, que a sexta é sagrada, da holandinha que tu ama da Bundes 2 Over vamos rever isso aí cara vamos rever isso aí, vamos tentar dar um jeitinho Senão a gente vai mandar um documento lá para a Federação da Holanda, da Alemanha, tentarem reorganizar também aqui os horários. Vem para o jogo pela esquerda, posse de bola para o cruzamento dentro da área, corta a defesa do Paderborn com os Liu. A bola fica pela intermediária, o sai carregando bola, trabalha pela direita, sai para o jogo Sebastian Klaas e chama a falta. Falta é para a equipe do Paderborn no seu campo de defesa. Eu imagino Tem que. Tem eu... também. O Cartola já vai estar tá pegando bem pesado aí nos conteúdos dele pro brasileirão, né? Mas, ó, não vai competir com a gente aí, em Cartola? Vamos organizar certinho esses horários aí, hein? E confiram lá também, é. galera, o trabalho do, do nosso parceiro aí do Cartola Cartoon, um grande trabalho no Cartola, né? Eu devo dizer que eu abandonei. Eu, eu não sou uma pessoa resiliente pra, pra fazer o Cartola, mas. Uh, mesmo assim sempre acompanho aí os conteúdos do cartola cartoon porque a, a análise sempre vai ser válida para nós aqui vai trazer informações importantes para as apostas também então anda tudo meio junto e meu Deus Hertha Perlin os caras estão doidinho para fazer um pênalti, né é, tem uma falta de novo aí pro time do padre bora de mandar para a área e olha, eu sou cliente. Eu sou não só assinante, inscrito, seguidor do Cartola Cartum Brasil, como eu sou cliente MD3 lá. Baita trabalho que faz o Cartola Cartum Brasil, galera. Recomendo aí pra quem vai estar tá se envolvendo com esse fantasy que mexe com o Brasil. E que, como a Mari falou, né, tem muito a ver, vai ajudar muito, tem muita relação com as apostas. Vem o Paderborn na falta, o um chute do poste entrou! Golaço! Golaço! Agora entrou, galera! Gol! Gol do Paderborn! Golaço do Rafael Obermeier! Na última falta, eu cantei. Ele é um dos principais jogadores desse time. Ele deixou o zagueirão bater a última. Essa ele assumiu. Foi ele para a cobrança e está marcando um golaço! Rafael Obermeier! Camisa 23. Perna direita, a bola vai, beija o poste direito e entra quase do lado oposto. Saindo, fugindo totalmente das mãos do Marius Gersbeck, o goleiro do Hertha Berlim. É indiscutível, é incontestável, merece o Paderborn. 16 minutos de partida, fazendo 1 a 0 em cima do Hertha Berlim. Rafael Obermayer, o nome da fera, chegando a três gols nessa Bundes 2. O último, Mari, tinha sido contra o Hansa Rostock em 15 de dezembro. É o primeiro gol de Obermayer no ano-calendário de 2024, Mari. É assim, Pedra, só vamos ver. Nossa, entregou. Vai marcar o Hertha para o empate. É a Bundes 2 over! Que loucura, gol do Hertha! Gol! Gol do Herta! É gol do empate, gol do ambos marcam. Aimen, Barco, Barco Está empatando esse jogo marroquino! Na entregada que destacou Amari. Barcock nada tem a ver com isso. Acompanha na velocidade pela ponta esquerda, marca seu primeiro gol com a camisa do Hertha, Ele que chegou agora em janeiro na janela de inverno europeia, emprestado pelo Mainz. Ele foi rebaixado, vamos assim dizer, saiu da Bundesliga para a Bundesliga 2. Roubou a bola, fez a tabela e mandou de perna esquerda para o fundo da rede sem chances para o goleiro. Pele Boivink, da equipe do Paderborn, destaque também para assistência do palco Dardai, perfeita para o gol de Barcock. Essa é a Bundes 2, hein? Primeira chegada, primeiro chute a gol do Hertha Berlin, é o gol do empate, é um padrão da Bundes 2, Mari, a gente sempre fala: gol sem padrão, um a um, do nada em 17 minutos, é suco de Bundes 2 over, Mari. É suco de Bundes 2. Não, não deu nem pra eu comentar o, o golaço do Padermore, né? Eu até ia comentar que vale o levantamento, tá? acho que o nosso amigo Escanteios S.A. ainda não tá com a gente nesse nessa live. Ele costuma trazer aí umas informações bem diferenciadas. Queria ver se ele tem aí a estatística de gols de falta na, na Bundes 2, porque. Olha, eu tô pra dizer que é o campeonato que a gente mais tem visto gols de, de cobranças diretas, né? De falta aí nesse último ano. É, temos visto bastante aí mesmo na Bundes 2. Um golaço, e aí depois eu ainda tinha comentado, né? A cara do Paderborn, que merecia muito o primeiro gol, a gente tinha tido 15 minutos de Paderborn, né? Pressão total. Mas a gente sabe como é a Bundesliga 2, né? Como as defesas aí muitas vezes falham. Uma entregada boba ali, o Hertha fez tudo certo, né? Tinha, sei lá, 5 contra 1, um. ninguém se afobou ali, deu o passe. Era um gol que realmente não dava para perder. É muito bom para mim a pré-Live, né? Agora eu só preciso de um gol do Paderborn aí no segundo tempo para bater ela, mas assim. Tudo bem, bate o ambos, marcam aqui, que era algo de grande expectativa do jogo, mas eu não fico triste de não estar tá no mercado aqui no Live, tá? Porque antes do gol do Paderborn, a única coisa que a gente tinha seria aí um over 1 um asiático, tá? HT, que beleza, bateu instantaneamente, mas isso não não quer dizer necessariamente que bateria, né? E a única linha que para mim era interessante no jogo. É, não que tinha disponível, é o menos 0,25 aí do, do Paderborn, tá? Só que eu não vou fazer esse menos 0,25 no primeiro tempo, o Hertha tem um bom período aí nessa reta final, ainda mais depois aí de marcar e sofrer o Paderborn, então vou dar uma segurada aqui de entradas, tem a pré-live ainda correndo, né? Mas tô tranquilo aqui não é porque o jogo teve dois gols que... A gente está de fora do mercado também, aí, para o resto da, da tarde. É isso, galera. Quem está chegando para a Bundes 2, é isso e muito mais que a Bundes 2 nos reserva. Grande abraço para o Alex, em Lajeado, fera da música das noites do Vale do Taquari e sempre com a Academia das Apostas Brasil também. Ontem eu até esqueci de responder, Alex, estava forrando conosco do jogo do Liverpool, né, com o Filipão, com a gente aqui da Academia, agora com a Mari aqui na Bundes 2, bora, tamo junto, irmão! É a galera que tá conosco da Academia! Like, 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 um toque, um clique no dedo positivo do curtindo, gostei, ajuda bastante. Com esse empate, o time do Paderborn está indo para 40 pontos, se colocando à frente do Ruger e do Greuther Furt, vira sexto colocado, e fica seis pontos atrás do terceiro Fortuna Düsseldorf que jogaria o playoff valendo o acesso contra o mais, vamos ver o Hertha, cruzamento no segundo pau, tá pegando o goleiro do Paderborn, pega firme o goleiro Pele Boivink, e o time do Hertha Berlim, com este empate, sobe pra 39 pontos, passa o Greuther Furt, porque o primeiro critério na Alemanha na segunda divisão é o saldo de gols, a diferença de gols. Herta vai para o oitavo lugar, ficando neste momento sete pontos atrás do terceiro colocado Fortuna Düsseldorf. Galera, conosco aqui na Academia das Apostas Brasil, like, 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 ajuda muito. Bem do passe, lançamento para o ataque, está tentando mais uma vez o time do Paderborn. A bola na ponta esquerda para Felipe Bilbia Contramarcação na linha de fundo, cruzou nas mãos do goleiro, pegou firme, Marius Gersbeck. ficando com a posse da bola agora, Felipe. Bilbia que tem cinco gols marcados e quatro assistências distribuídas. Ele é o segundo jogador que mais participou de gols desse time do Paderborn. E ele, inclusive, é, hoje, dos jogadores que estão no elenco, né? É quem mais tem participações diretas em gols. Ele perde para o Florent Muslia, mas o Muslia subiu de divisão já, né? O Paderborn não deve subir, mas ele subiu. Ele foi para o Freiburg. Para disputa da Bundesliga, se transferiu nessa janela de inverno europeu. Hansa Rostock e o wiesbaden seguem no 0 a 0 no outro jogo, galera. E a gente está monitorando também aqui na Academia das Apostas Brasil a prévia da Academia para esse jogo. Ambos marcam. Agora já está em 2 e 20, né? E já tem over 1.75 para outro jogo do horário na segunda divisão alemã. Na Bundes dois Over. Vocês vão resenhando, mandando mensagem, deixando like. Eu vou atualizando aqui, tem mais de 400 pessoas conosco. Mas neste momento, só 128 likes. Estão de sacanagem. Querem nos derrubar. Vem pro jogo, Vizarmos Liu. Toca a bola, o time do Paderborn. Vem trabalhar pela direita. Apresenta-se pro ataque. Marcel hofmeier Força na ponta. Tenta mais uma vez pelo lado agora do domínio. Conte, vai cruzar, perna direita, levantou, botou na intermediária. Vem chute em cima da marcação. Na sobra. Perna direita, chute por cima do gol. Cai Klefish isolou, chutou para longe o volante do Paderborn, tiro de meta para a equipe do Hertha Berlin, Varley Hausmann, like é o elogio mais sincero, bora galera, pô adorei essa frase hein, permita-me utilizá-la durante as transmissões ao Hausmann, like é o elogio mais sincero, o elogio, o agradecimento né pelo esforço, pelo trabalho que faz a Academia das Apostas Brasil Miguel Brito, meu Deus, faz meses que não vim aqui, um abraço para Mari e pra você Ângelo, sentimos tua falta Miguel Brito, apareça pô apareça aí que a gente gosta muito da companhia de vocês o Igor Moreira quer saber qual foi a odd que bateu esse ambos marcam no Paderborn, eu não sei se tu consegue confirmar aí Mari, qual foi a odd mais alta que correspondeu pro ambas aí eu vou tentar dar uma olhada ali se na mas Betfair ainda era consigo pou... ver. É, eu eu mas acho, acho que era pouca coisa. Eu acho que talvez uns 60 se bateu isso tudo, mas eu vou tentar tentar verificar ali. Cara, o Rodrigo Santos fez uma entra... uma pergunta curiosa ali. É... Só se uh, pedir para ele ficar com a gente aí até o intervalo que. Aí a gente resenha melhor sobre isso, porque... Puts, liga dois, né? Os caras não deixam a gente falar. Vem pro jogo, Hertha, Berlim, bola da esquerda pro meio. Atenção, galera, abertura na direita de onde a ele cruzou nas mãos do goleiro do Paderborn, Pelebo boy, Galera ajudou, Mário. Cartola cartum Brasil disse que viu a 1,57. Jorge Oliveira, 1,54. Às vezes depende a casa, né? Cláudio pegou a 1,54 na Betano. Jonathan Rocha do Nascimento viu a 1,57, que neo-cartola, legal demais. Ó, o lona. tô preso no trânsito, mas estou acompanhando vocês. Abraço. Ô, oh, inferno, hein? Ainda bem que a minha cidadezinha pacata de 20 mil habitantes não tem ex. Passei bem, né? Pelos nove anos vivendo em Porto Alegre. Paciência aí, velho. Pelo menos aproveita a Academia das Apostas Brasil. Vem para o jogo pela direita. <laughs> ah, Lá no site da Academia a gente consegue ver ali a movimentação das odds, né? Em tempo real ali na Betfair, é uma função que o site disponibiliza aí para vocês. Mas ali então, olha, acho que chegou a corresponder a 1,60 na Betfair, mas aí tem que descontar a comissão, né? Então é isso, eu acho que na, nas casas punter aí 1,57, 1,58 realmente... É, foi o máximo. Galera conosco, Vinícius Neves quer saber qual a próxima transmissão da Academia. Esse Beck Frankfurt vem forte. É esse mesmo que a gente vai buscar, ô Vinícius Frankfurt e Werder Bremen. Estaremos acompanhando na sequência aqui na Academia das Apostas Brasil, 13h30 da tarde do horário de Brasília. Vem para o jogo mais uma vez o Hertha. Lançamento da ponta era para palco Darda e também tentava o Tabakovic. E a posse de bola fica de graça para o time do Paderborn. Trabalhando pela direita, Rofmager chamando no meio para Kleffisch. E assim vai trabalhando de pé em pé essa equipe do Paderborn. Chegando pela ponta, canhota com Zentner. Chuta em cima da marcação e ganha a lateral. Já, já play melhor do mundo. Boa tarde, família. Boa tarde, toda a Academia das Apostas Brasil. Fiz uma dupla de gols HT, né? 0,5 gols HT no Paderborn. E mais de 10 cantos. Será que bate? Mais de 10 cantos era linha de fecho, né? Até agora, só um escanteio desse jogo tá abaixo da expectativa do mercado. Vai ter um recuo na fogueira para te dar escanteio, ó. Já, já play. boca santa, cara. Chamou canto. É o primeiro do Hertha Berlim, é o segundo do jogo. Um a um em cantos. Para quem queria e para quem perguntou, agora temos limite HT, né? Para quem quiser cercar esse período aí que costuma ser agitado das duas equipes, é uma opção. Galera conosco, atenção, bola vai para a área, perna esquerda pela direita. Levantamento para ninguém. Vai direto para a linha de fundo, tiro de meta, é para o time do Paderborn fazer a reposição agora. Cauã Duarte tá na vitória do Paderborn, Rafael Sarmento, deixando o like, deu para ti, baixo astral, vou para Porto Alegre, tchau. Ah, eu vou para Porto Alegre, não, Rafael Sarmento, tem que ir para o interior, vai embora de Porto Alegre, tchau. 29 minutos agora no nosso relógio, um Paderborn e um Hertha Berlim. Galera interagindo conosco, Iago Souza, sou São Paulino, mas ganhei muito dinheiro ontem contra o São Paulo. É isso aí, né? Uma coisa é o lado torcedor e outra coisa para quem quer levar a sério, né? É o seu investimento, vem aqui para um gol por cobertura, minha nossa, quase o Conte fez um golaço pro o Paderborn. 29,5 Agora a condição dele era legal. Ele foi o cara envolvido no impedimento daquele que seria o primeiro gol. Tentou por cobertura, a bola saiu caprichosamente. Pertinho da meta. Tanto que chegou a desviar na rede pelo lado de fora. Paderborn tem um caminho para gol, hein? Que é esse lançamento para explorar a velocidade do Sirlo Conte. Seu camisa de número 11 no ataque. Paulo... Tá chamando aqui o 2.5 gols HT. Bruno Melo também com a gente, ó, Ribeirão Preto sempre ligado na academia, vizinho aí, Mari. Né, tá em casa, né? Galera falou de um pênalti lá no, no Hansa. mas eu não vi nada, não lá. Até não tô com muita atenção nesse jogo. O mercado já tá liberado. Eu acho que não já seguiu o jogo lá, né? Mas não não vi esse lance aí de possível tipo, pênalti. Lá é o famoso menos com menos, né? Realmente um jogo aí de menor qualidade. Atenção, academia. Bola na ponta esquerda, vem para o ataque, Fabian Riz para o Hertha Berlin, escorou para quem chega na dividida, vai ter falta. Falta boa para o Hertha Berlin. Se tiver um batedor igual o obermeier essa falta em cima do Carbonic foi mais ou menos onde... Foi batida a falta e o gol do Paderborn e aí Mari, quero ver se tem do lado do Hertha Berlim, batedora lá Rogério Ceni também. É, vamos ver se devolve aí na mesa moeda. O Hertha tá no seu bom período aí de de gols no jogo. Atenção, Paulo chamando o gol do Green. Alan Manuel Mari fez sua estratégia no gol do Paderborn até o minuto 60. Fábio Cunha só teve um chute a gol do jogo do Rança. Alan Henrique também está conosco. Bora finalizar a sexta com o dinheiro do bolso, com as melhores dicas. Top academia, Alan em Barreto, São Paulo. Chamando os cantos Barretão tá chegando, hein? Vem a falta, o chute em cima da barreira. E a bola fica mais uma vez pro Hertha Berlim. Vai trabalhar pela intermediária. Bola pelo lado direito. Vem pra movimentação. Palco Darda. Toca na zaga. Chama do jogo pra Linus Gecter. Abre o jogo na ponta esquerda. Abre para Carbonic. Vai cruzar, botou no segundo pau para ninguém. Tá cortando a defesa do Paderborn com Brackelman. Jogando a bola para a ponta esquerda, recupera o Hertha Berlin a posse da bola. Vamos juntos aqui na Academia das Apostas Brasil. Oi, Mari. O gol do Paderborn até o 60, eu tô de olho aqui, é no gol até o 60, não do Paderborn, tá? Porque esse período aí pro Paderborn ele não é bom, não. Aí pro Paderborn eu preferia esticar, então nem que fosse para pro minuto 70 ali mas aqui para o jogo me interessa muito é uma linha que eu tô monitorando tá um gol no jogo aí até o minuto 60 vamos ver se vai chegar aí antes dos 40 galera que vem para ataque agora pela esquerda tentava o Herta Berlim na correria. A bola correu mais que o Fabian Riz. Ele lamenta. A bola vai para a linha de fundo. Tiro de meta de graça para Pele Boivink. Goleiro holandês fazer a reposição para o time do Paderborn. Galera, interage conosco aqui na Academia das Apostas Brasil. Fábio Cunha mandando seu recado. Mandando mensagem aqui. Rapaz, é melhor os jogadores lá no Hansa soltarem a bola e jogarem. Biriba. <laughs> Vinícius Neves diz que essa Libertadores é do Bengão Malvadão e terça-feira vai ter corneta. No céu, hein? Não entendi. Não, porque Cometa? a ah, cometa. Tá bom. Agora entendi. Beleza. Cometa do céu, coitado do Real Madrid. Cometa. Tá bom. Beleza, né? É que eu, cordeteiro, só penso em cordeta aqui, né? É cometa Haaland aí no... No Santiago Bernabeu, cara, tem que respeitar o Real Madrid. Eu sei que o City agora já tem título aí da Champions também, mas tem que respeitar o Real Madrid, viu? Olha, e com respeito a todos os demais, para não dizer que é uma final antecipada, pelo menos vai ser o confronto que definirá o favorito à conquista, né? Nesses jogos aí de ida e volta, para mim, quem passar para semifinal vai ser o time a, a ser batido. Nessa Liga dos Campeões da Europa. Claro que estaremos acompanhando na terça-feira, galera. Vem pro o jogo pela ponta esquerda, tentava o Hertha Berlim, recupera essa posse de bola com T. E vai levar o Paderborn pro ataque. Entrando na área com T, cruzou. Com desvio, a bola vai para escanteio. Terceiro do jogo, primeiro, ou melhor, segundo do Paderborn. 35 minutos de partida, dois cantos a um agora, para quem tá conosco aqui na Academia das Apostas Brasil. Bola vai para área, perna direita pelo lado direito, expectativa galera. Vamos ver aqui, mais alguns zecado. Rodrigo mandou Real Madrid, pode esperar a sua hora, vai chegar, não vai chegar, ai, ai, ai. Bola na área, perna direita pela direita, segundo pau, um cabeceio para fora. Avisar musliu. O capitão zagueiro do Paderborn. Da Macedônia do Norte, perde grande chance, a bola toca no travessão e não entra. Duas bolas do travessão já acertou o Paderborn em 35 minutos. Por isso segue um a um, Mari. É, encantaram as traves. Aí eu tava de olho aí para esse mais um canto asiático. Não veio o 3, mas vai vir o 4, viu? Pelo jeito. Bom, não sei, né? Já tava no 4 aí a 165, a galera já botou grana. Vamos ver aí essa movimentação. Walter Lopes, um bom início de fim de semana, em grande! Vamos aos greens, um abraço aqui de Portugal. Grande abraço para todos os irmãos Tugas, acompanhando a academia. Um abraço, Walter Lopes. Vamos como Hertha Berlim no ataque pela esquerda. Fabian Rizzi tentando a virada, botou dentro da área. Vai ter cruzamento, será? Evita a saída, a bola fica para o Paderborn. Vai trabalhar pela intermediária agora. Vem pela direita, tentava Obermeier. Recupera a posse de bola o Hertha Berlingo O passe errado, a bola fica dominada agora pelo Bilbia. É bola para o Paderborn. Entrando na área, sai para fazer a defesa tranquilamente o goleiro. Pega firme, Marius o Eleomar Silva. Mais um jogo que as traves será o destaque. É a galera que interage conosco aqui da Academia das Apostas Brasil para os 200 likes galera tem mais de 400 pessoas conosco e não chegamos ainda aos 200 likes deixa um toque aí ó um clique no dedo positivo do curtido gostei que ajuda bastante o nosso trabalho da academia vai para o jogo pela direita tentando mais uma vez a Trama pela intermediária o time do Paderborn tem a posse da bola o Jogador do time do Hertha Berlim, agora que é o Clemens, faz o lançamento para Tabakovic. Chega antes da zaga o Paderborn para ficar com a bola, dominando o Busliu, recuando para o goleiro Boivink. Boivink abrindo o jogo para Brackelmann. E assim o Paderborn vai para posse de bola. Recua de novo para o goleiro Boivink. Boivin que aguarda a aproximação, volta para o Brackelmann. Brackelmann procura uma opção, na perna canhota faz o passe à frente, chama no jogo Clefis, bota pela intermediária e a bola fica rebatida pela direita, em lateral para o time do Hertha Berlim pela direita de ataque. Vem reposição pelo lado direito, chegando nessa bola o jogador do Hertha Berlim, que é o John Joicane. Vamos juntos na academia. 38 minutos. Agora mais sete pela frente. No outro jogo da Bundes 2: 0 Hansa Rostock, 0 Erhens Wiesbaden. Atenção para a bola. Joe Joe Kelly joga lateralmente para dentro da área. Virou lateral. Cortou a defesa do Paderborn. E a bola fica pela intermediária. Domina pelo lado esquerdo. Procura opção para passe. Acaba Coen Costons sendo desarmado. Mas chamando uma falta, um lateral. Se em Costons, deixa eu puxar a brasa aqui, né? Pro meu assado, como a gente diz por aqui. Coin Costons, se destacou na Holandinha, galera. Vocês que gostam da Holandinha, daqui 51 minutos tem cinco jogos, as prévias no site. Ele tava no MVV Maastricht e veio pra Bundes 2, veio pro Paderborn. Bom jogador. E vem bola no segundo pau, tentando o Paderborn. diziu de cabeça, corta para trás. Corta para trás a defesa do Hertha e a bola vai para o escanteio. Minha nossa, que pressão do Paderborn. Essa bola foi cortada, tirou tinta do travessão. Quase um gol contra do camisa 31, Martin Dardai. E aí, é escanteio não... agora pro Paderborn Border é Race 13, quarto canto HT, Mari. Eu não quis encarar esse quatro cantos asiáticos. Aí ele chegou, já tinha uns 38, quase 39. Mas é um absurdo de volume do Paderborn. Foi double? Eu achei que tinha sido Double? Fora. É, então é isso. Chegamos a cinco cantos, HT batendo absolutamente todas as linhas de escanteios oferecidas para o primeiro tempo, galera. Se eu não me engano, a linha de fecho era 4.5, né? E chegamos a cinco agora, quatro cantos a um pro o Paderborn. Bola pela esquerda, vem levantamento. Atenção, Zentner! Botou no meio da área, passa por todo mundo. No segundo pau vai sobrar pela direita. Chegando nessa bola, Sebastian Klaas. É o Paderborn pressionando para voltar à frente do placar. Cruzamento, espalma o goleiro. Voltou na perna esquerda chute. Pegou o goleiro! Pegou! Marius Gersbeck! Chutou forte, Aaron Zentner! Era o gol do Paderborn! Gersbeck! Salva o Herta Berlim aos 40 minutos e meio de jogo, Mari! Ah, cara, que pressão absurda! Quem ainda quiser pegar um cantinho limite não é ruim, não, tá? Mas eu agora fico de fora, acho que passou o bonde, a gente vai ter acréscimos aqui, tá? Por conta do VAR lá, então esperem aí pelo menos dois minutinhos de acréscimo, mas não vou forçar algo nesse sentido, não. O que eu tô fazendo é aquele gol até o minuto 60, cara. Não tem condição de ficar de fora desse mercado aqui. Eu preciso cercar alguma coisa para poder sonhar pelo menos com over 3,25, aí sendo que a linha de fecho era over 3, né? Então, odds 1,83 aí. Eu fiz meia mid, tá? Um gol até o minuto 60 de qualquer lado. Um gol até os 15 do segundo tempo, até o minuto 60 para qualquer lado, a primeira entrada da Mari, galera. Conta aí quem tá junto. Quero saber o que vocês esperam deste jogo aqui. 42 minutos agora no nosso relógio da Academia das Apostas Brasil. Galera vai fortalecendo mandando mensagem pra gente e a gente vai contando tudo desse jogo do Paderborn contra o Hertha Berlim. O Hertha Berlim vem pro ataque com Fabian Riz da esquerda pro meio, o líder de assistências do Hertha lança na ponta direita pra ninguém. Bola pra linha de fundo, não deu pra chegar nessa bola John Joy Kane. Tiro de meta pro time do Paderborn. Bora pros 300 likes, galera. Olha aqui, ó. Escanteios SA, cheguei te mandei esse jogo, Ângelo, não sei se você viu. Ah, confesso que o dia hoje foi puxado, olhei pouco as redes. Vamos ver, tá aqui, ó, o que que mandou Escanteios SA. Ah, mandou aqui, um over cantos, né, se tivesse oportunidade. E também um indicador ali para trabalhar no segundo tempo. E também destaque para o jogo do Lingby, agora ali contra o AB, pelo Dinamarquês, também para overset Over sete Cantos. Muito bom. Aí tá trabalho aí que está fazendo Escanteios SA. Sigam lá no Instagram, arroba SA, né? Dois S, porque tem o S final de Escanteigos e o S do SA, arroba Escanteios com Vem conter, chutou, bola explode da marcação, vai para canto. Que é isso. Vamos para sete cantos aqui, daqui a pouquinho, ainda no primeiro tempo, hein? Agora são seis. Impressionante Race 5 do Paderborn, cinco cantos a um. E a galera conosco na academia. A marca aqui do nosso relógio é de 43 minutos e meio. Vem levantamento de Rafael Obermeier, autor do gol de falta. Um, dois, três, quatro, cinco jogadores do Paderborn dentro da área. Antes da cobrança, estão tirando bobina de papel que foi lançada no campo de jogo pela torcida. Os jogadores do Paderborn. Obermeier, perna direita, pela direita. Levantou, primeiro pau. Cabecego pegou o goleiro. Atento, pegou firme. Gerasbeck, tentativa do cabecego foi do Hoffmeier. Paderborn tá merecendo ganhar esse jogo por enquanto, né? 1 a 1 HT. É injusto como Paderborn, né, Mari? Tá no lucro o Hertha Berlim. Ah, o Hertha achou um gol, né? Marcou um gol numa entregada do Paderborn, mas não criou aí volume pra tá empatando esse jogo não, né? Só que Bundesliga desligadores é isso aí, né? As defesas falham com é a beleza. Bateu o cantinho limite aí, ainda, né? Mais uma. Né? Realmente deixei passar esse bonde aí dos cantos. Alô, agora sim, acho que tá tudo certo. Like, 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 um toque, um clique no dedo positivo, do curtido, gostei que ajuda bastante. O Escanteios S.A. colaborando aí, ó. dá para trabalhar no um segundo tempo para pegar pelo menos quatro cantos desse jogo. O Hertha fez jogos muito over nessas últimas rodadas. Tu tinha feito uma reivindicação do nosso Escanteios S.A. antes, né Mari? Nem é o forte dele, né? Porque, como ele tem aí, muitas vezes eu sei que ele tem um banco de dados próprio e bem legal. Eu só queria ver se ele tem algo aí de gols de falta na Bundes 2, porque eu não tenho nada planilhado, é, mas eu tô, tô com a impressão aí é, de que vai ser, é, tá sendo né, uma temporada aí com muitos gols de falta, talvez até o campeonato onde a gente mais tem visto aí os. Os gols de falta, mas, igual eu falei, por enquanto é só uma impressão aqui. Depois eu vou tentar até fazer um levantamentozinho aí desses números. Só queria saber se alguém tinha aí mesmo por acaso alguma coisa nesse sentido. Galera, com a gente da Academia, abraço, Alexandre Greu chegando conosco, finalzinho do primeiro tempo, dois minutos de acréscimo, deu o árbitro Martin Pedersen em Paderborn, já temos 46, último minuto do primeiro tempo, vem pro ataque Tabakovic pro Hertha Berlin, solta na esquerda, Rise vai cruzar, Tabakovic na área, disputou com dois, saiu, pegou o goleiro, mas conseguiu segurar essa bola do campo de jogo, o goleirão Penny Boivink. Goleiro holandês da equipe do Paderborn. Vai terminar o primeiro tempo. Enquanto isso, 0 a 0 também para a Hansa Rostock e o Wiesbaden. Lá também com e meio da primeira etapa. A gente vai conferindo tudo, contando com vocês da Academia das Apostas Brasil. Paulo Fortunato, passei para deixar o like no Match Odds e cheguei para confiar na Academia. Valeu, Paulo Fortunato. Apita o árbitro pita Martin Pedersen, intervalo, half time HT, abertura da rodada 28 da Bundes 2. Quem tá jogando hoje, galera, só terá mais seis partidas, sete jogos aqui com essa rodada. E o Paderborn e o Hertha Berlim estão empatando em 1 um a 1 um. Rafael Bobermaier de falta aos 16 minutos. Aimen Barkok empatou para o Hertha Berlim aos 17. Nenhum cartão. Seis escanteios: cinco do Paderborn e um do Hertha Berlim. O Paderborn vai para 40 pontos, vira o sexto colocado, seis atrás do terceiro colocado, Fortuna, que jogaria o playoff na busca pelo acesso. E o Hertha vai para 39 pontos, oitavo colocado, está neste momento sete pontos atrás do Fortuna, que jogaria o playoff na briga pelo acesso. No outro jogo do campeonato: zero Hansa Rostock, zero R. Wiesbaden, um amarelinho lá para o zagueiro Damian Rosbach, zagueiro do Hansa Rostock, quatro escanteios, três do Hansa e um do R. Wiesbaden. O Hansa vai para 29 pontos, continua em penúltimo, portanto, na zona de rebaixamento direto para a terceira divisão. Tá perdendo a chance de sair da zona da degola, precisa da vitória para isso. E o Erren vai para 32 pontos, é décimo segundo, tá colocado três pontos à frente do próprio Hansa e do Kaiserslautern, que em décimo sexto, antepenúltimo, jogaria o playoff contra o rebaixamento. Bom, Mari, é o que temos aí. Um, ambos marcam, um jogo under, na Bundes 2, né, que tem uma média aí de. 3.12 gols por partida. Dois empates que vão acontecendo. E aqui esse jogo, no maior suco, né? De Bundes 2, como a gente falou, porque o Paderborn amassou, jogou muito mais. Só que o Hertha foi lá e marcou um gol totalmente sem padrão. Que a gente brinca que gol sem padrão é o padrão da Bundes 2 também, hein, Mari? Exatamente, né? É um um gol de uma falha defensiva aí do Paderborn que, pô, se a gente for falar em justiça, entre muitas aspas, merecia estar tá ganhando esse jogo, mas a bola tem que entrar para ser gol, né? Duas bolas na trave aí, além da bola do gol, o gol anulado antes também do, do primeiro gol do Paderborn e não foi por falta de oportunidades aí que o Paderborn não tá na frente, mas... A gente segue posicionado aí com essa margem importante de, de 15 minutos. É, eu lembro, sim, Rodrigo. Já salvei aqui a sua pergunta para responder. Tem outra coisa ali, eu acho que tem uma pergunta do Lucas também. E, cara, eu vou responder ali o nosso amigo que perguntou do jogo do Lili. Na realidade, assim, aqui a gente não vai estar tá trabalhando aí todo jogo desesperadamente, né, para tentar encontrar algum valor no mercado. Eu igual também sobre o jogo da Itália. Eu mandei ali a prévia do jogo. Eu acho um, ambos marcam ruim lá para Salernitana essa Sassolo, Não é uma linha que eu vejo boas chances de ser cumprida, mas é um jogo que eu particularmente não devo me envolver ainda mais para live. É, ali sim né eu falei que o jogo da Bundesliga 2 aqui é menos com menos ali o Hansa, e nem falei que é para dar mais porque aí eu realmente tenho minhas dúvidas mas Salernitano e Sassuolo a gente está falando de ataques bons e defesas ruins então isso favorece um jogo de gols né ainda que sejam equipes lá extremamente limitadas defensivamente né e do fundo da tabela Agora, o Lille e o Olympique de Marseille, né, são equipes que eu acompanho muito menos. A Prévia lá também é um ambos marcam que a princípio para mim até parece uma opção legal também, mas deixo aí pro pro Lelis falar sobre esse jogo para nós, que ele entende muito mais de França aí do que eu, e por eu não entender tanto de França, eu não vou estar tá dando muito foco aí para França nesse horário, né? e sim para os campeonatos que eu tenho mais conhecimento então vale né a ressalva aí desse filtro a gente não não vai sair apostando deliberadamente aí eu vou entrar na questão ali do Rogério né que ele perguntou fazer limites aleatórios no FT quando está empate, a partida é lucrativo tô fazendo esse teste tá dando certo claro valores pequenos cara não na minha opinião não é só assim você falou aleatório então aleatoriamente eu acho que no longo prazo você vai vai ter aí um retorno para média e deve ficar bem próximo dela agora o que você pode fazer é estabelecer outros critérios aí para ir medindo isso por exemplo ah, o seu critério aparentemente é o jogo estar empatado e eu ter um over limit. Então você adiciona, mas esse limite até quanto tempo? E, é, por exemplo, vai contar só jogos de Must Win? Vai contar jogos que tem Must Win ou é, todos? Vai contar favoritos é, ganhando, vai contar favoritos empatando, vai contar favoritos perdendo, entende? Tem várias. É, variações aí dessa estatística que você pode fazer, e aí sim você vai ter um resultado mais assertivo, tá? Você vai encontrar padrões aí de onde esse gol bate mais, é, de onde ele vem com cotações que tenham mais valor, mas isso é tudo estudo. Eu não acho tá, que algo tão simples quanto ah, o jogo tá empatado, vou lá e vou fazer limite. Vai dar bom no longo prazo? particularmente eu não acho porque é algo muito simples algo muito genérico se fosse tão simples assim era só botar um bot para fazer entendeu não precisa nem eu tá até porque a gente não consegue fazer todos os jogos do mundo então o que pode estar tá acontecendo é você tá pegando uma seleção boa por exemplo a gente está numa fase em que a maioria dos jogos tem must win... pelo menos na Europa porque a gente está numa reta final de campeonato a gente está em fases iniciais de copas intercontinentais na América do Sul então você está pegando um período de jogos que costumam ter necessidades mas é isso é, é registro é planilhar aí e, e ver o que que esses números te mostram no longo prazo eu não vou saber mais do que eles tá mas eu acho muito improvável sim que sem critério nenhum o único critério aqui sendo um empate você fazer um limite FT, não acho que, que seja lucrativo, não. É, e outra coisa que dá para também já enganchar aí nessa pergunta, que é a questão da linha de fecho. É outro critério que você pode colocar. Limite acima da linha de fecho. Ou, ou limite, né? Se vai considerar os limites acima da linha de fecho ou não. Por exemplo, um empate a 2 a 2 Você conta ele num jogo que tinha linha de fecho 2.5 ou 2, enfim você conta ele qual um empate em um a um, um jogo que tinha uma linha de fecho 2,5, 2,75. Então, é isso. São esses critérios aí é, que vão fazer o seu método, né, ou estratégia, enfim, ficarem mais afinados. E quanto à linha de fecho, que né, foi a pergunta lá do Lucas, então, linha de fecho é a linha e, na onde o mercado fechou para mudar para o mercado de live. Não sei se vocês já viram, a maioria dos jogos, na maioria das casas, na Betfair é assim, é, ele tem uma seleção, ele fica em um lugar na casa no pré-live, ele fica em outro lugar no no live. Então é como se eles fechassem aquele mercado e abrissem o mercado do jogo no live no momento que tem o kickoff inicial. Aquela linha Independente da linha, a linha de handicap, a linha de escanteios, a linha de gols, não importa a linha, todos os mercados vão estar tá em uma linha. Por exemplo, aqui era um over 3. O over 3 era a linha de fecho do jogo. A linha de fecho do jogo era um handicap menos 0,25 para o Paderborn, mais 0,25 para o Hertha Berlin. Escanteios eu vou ficar devendo que eu não me lembro, mas eu imagino que era 10,5 ou 10. Então, essas foram as linhas de fecho do jogo. A gente aqui trabalha com a tese, que eu até não, não sei de quem é, se é do Josué ou se é algo que já vem de antes, é, mas que é algo que a gente vê é, ao longo dos anos se comprovar aí dentro do mercado, que é a linha de fecho, ela é muito justa. Dificilmente a gente vai ter jogos a longo prazo, pensem que tudo que eu estou falando é em média, Tá? dificilmente a gente vai ter médias que são acima da linha de fecho porque a linha de fecho ela já é uma linha corrigida o mercado ele abriu lá 7, 15, 21 dias antes do jogo ele já tem movimentação nesse momento é, a galera dos sindicatos os handicappers eles já vão lá é, ajustam esses handicappers aí você vai chegando perto do live você vai tendo especulação de mercado nas bolsas Dentro ali do, do match day, você tem muita especulação do, do dumb money entrando para lado normalmente do favorito. Então, assim, muita coisa acontece do momento que o mercado é precificado a primeira vez até a linha de fecho. E isso torna a linha de fecho muito justa, porque o que acontece nesse meio tempo são exatamente correções. O cara vai lá, um. Né, um cara com uma banca um monumental, aí um, um cara que gerencia um campeonato de um sindicato. Ele vai lá, ele vai ver, sei lá, ele pegou um handicap zero para o Paderborn aqui, um exemplo, nem sei se teve, mas ele viu lá, abriu handicap zero para o Paderborn Odd 1,70. Ele foi lá, colocou um caminhão de dinheiro, já arrebentou essa Odd, ela já foi lá para 1,66. Veio o outro foi fazendo a mesma coisa, e isso foi acontecendo. Até a gente chegar nesse menos 0,25 do Paderborn. Quando chegou, o mercado falou o quê? Bom, agora aqui já tá justo. Parou de colocar dinheiro ali e, a gente, e a, a gente chegou com essa linha no momento inicial aí do live. Esse é o conceito que a gente trabalha em cima da linha de fecho, tá? É claro que jogos vão superar as linhas de fecho, tá? É claro que. Times under vão fazer jogos over, times que é, têm média de under 2.5 vão fazer jogos over 2.5, vão fazer jogos over 3.5 vai acontecer ao longo da temporada, vai acontecer. Então também não não é para tomar a linha de fecho como nossa, isso daqui nunca vai ser batido. Muitas vezes ela ela é batida, só que Dentro de um longo prazo, né? Pegando um panorama geral aí de jogos, é isso que acontece. Os números eles são extremamente coerentes aí com as linhas de fecho dos jogos. Quanto mais popular o campeonato, quanto mais dinheiro tem, uma Champions, uma Premier, mais justas essas linhas de fecho são, porque o mercado já foi lá e corrigiu tudo. Então, esse é o conceito aí da, da linha de fecho. Aulas, hein galera? Essa é para vocês salvarem aí, favoritarem essa essa live, esse link. E quando algum amigo de vocês aí perguntar, né? Não entendeu o que vocês estão querendo dizer, com linha de fecho e por aí vai, manda essa aula gratuita que a Mari tá dando aqui na live, na transmissão da Academia das Apostas Brasil. Eu chamei o nosso amigo de Rogério Não sei porquê, cara Eu tava lendo o seu nome e eu juro pra você Que eu tava lendo Rogério, é Rodrigo Rodrigo Santos, perdão, cara Mas ótima questão, viu é, Gostei bastante aí Deu uma boa resenha Isso é por causa do Sene, né Mari Eu sei, eu sei que é por causa do ah uh... <laughs> Grande ídolo O... Rodrigo Santos agradeceu. <laughs> Para de me chamar de Rogério, foi muito bom. Uh, Maurício Silva também mandou seu recado. Ó, oh, que legal, amei. Tá aqui na Academia das Apostas, sou Maurício, sou deficiente visual. Bem-vindo aí, Maurício Silva. Paulo Fortunato, Aulas Mari. Pego como exemplo o meu time do coração, o Corinthians. Uh, se tiver 10 jogos, 8 bate -o Under 3.5. Tem também aqui o Rentabilize Já, Baiano também agradecendo, assim como o Celso Inácio, Rafael Nascimento e a galera que interage conosco aqui na academia. Olha a chamada aí dos é SA para minha Holandinha, para over sete cantos lá para Dordrecht e The Shop. É. Boa, Rodrigo. É, O Rogério está na nossa cabeça aqui, né de tanto que a gente fala, eu acho, do Rogério Ciene. Daqui a pouquinho vai ter o segundo tempo. O Orismar Siqueira quer saber se alguém está amassando. Pro padrão Bundes 2, eu até diria que é um amasso do Paderborn aqui, né? O que teve no primeiro tempo. Mas e aí? O que adianta o amasso e o placar de 1 um a 1? Um? Exato. O Paderborn fez um volume de Bayern de Munique nos seus bons dias aqui para cima do. Do Hertha, né, mas quando conseguiu converter, logo na sequência aí foi lá e entregou uma bola no campo de defesa, então assim, pipocou aí o Paderborn, né, mas tá melhor no jogo, quem quiser pegar algo pro lado do Paderborn, assim, seus piores períodos aí até já passaram, apesar de que o Hertha, é, perdão... O Herta tem aí ainda um bom período de gols marcados nessa volta, mas toma muito também. E o Paderborn também tem aí um, números ruins nessa fase. Porém, cara, o problema é os, o Herta no segundo tempo tomou um sacode de todo mundo. Olha, em números, o Herta tomou 17 gols no segundo tempo, tomou no total 28. Né, na, nos jogos aí como visitante, então deixa eu fazer aqui a porcentagem, que de cabeça aí também já é demais para ele. 60%, quase 61% dos gols do Paderborn, então dos gols sofridos pelo Hertha, perdão, são aí nesse, nesse segundo tempo. E tudo pronto para o segundo tempo, bora para os 300 likes que o árbitro apitou! Martin Pedersen autoriza o início do segundo tempo na Home Deluxe Arena em Paderborn. Bola rolando e academia contando tudo para vocês: um para o Paderborn e um para o Hertha Berlim. abertura da 28 rodada da Bundes 2, a emoção do campeonato alemão da segunda divisão. Temos uma troca no Paderborn, viu, galera? Saiu Kai Kleffisch, volante que teve abaixo mesmo da atuação, do desempenho do restante do time. Entrou David Kinsombi, meio campista aí, que está em campo, é jogador do Frankfurt. O Frankfurt que a gente vai estar tá acompanhando em campo daqui a pouquinho contra o Werder Bremen às 13 h da tarde pela primeira divisão, pela Bundeswehr. Essa é a única troca promovida pelo técnico da casa o Lucas Kosnok Não mexeu no time o Paul Dardai, técnico húngaro da equipe do Hertha Berlim. E daqui a pouco eu confirmo a situação lá para Hansa Rostock e o RW Wiesbaden. Se tivermos alguma novidade pro início do segundo tempo, que já vai rolar por lá. Vem pro toque o Paderborn. Bola na direita para Rafael Obermeier, recebeu do goleiro Boivink. Obermeier bota na área, corta por baixo a defesa do Hertha Berlim. Tirou perigo o Linus Gecter. E a bola vai para fora do campo em lateral. É pra equipe do Paderborn fazer pela direita do campo de ataque. Kellyson tá de olho no Manchester City lá da África do Sul, hein? Busquem Mamelode, Vitória no HT. o super Mamelode, a galera sempre para para trabalhar. Olha um abraço pro Joedson Barros em Genebra, na Suíça. Disse muito boa a visão da Mari, vem o Paderborn para marcar na pequena área. Salva, Zaga! Quase em cima da linha! Salvou camisa 16, John John Kenny. Era o gol do Paderborn. Sebastian Klaas cara a cara como goleiro depois do cruzamento do Conte. A bola já tinha passado pelo goleiro Marius Gersbeck. E o John Joy Kane manda para escanteio. Dois do segundo tempo, sete escanteios do jogo. Seis a um encantos para o Paderborn. E a equipe da Academia das Apostas Brasil com vocês. Atenção, a bola vai para a área, levantamento no segundo pau, cabeceio. Vai sobrar dentro da área ainda. Vai chegar a bola para a equipe do Hertha Berlim na sobra. E a Academia das Apostas Brasil com vocês aqui, que Ué. vão interagindo, vão mandando mensagem para gente, repercutindo esse quase gol do Paderborn. Era o nosso gol até o minuto 60. Medeiros Futebol Trade disse: estão subestimando o artilheiro da Bundes 2-Over, Tabakovic tá em campo e vai brocar, e pode Só. ser agora, vem Hertha, cruzamento para a área, cortou a defesa do Paderborn, Mari. Falta ele aí para a multiplazinha do nosso amigo, né, esse gol do Paderborn aí pagaria meu gol até o minuto 60, pagaria a pré-live, né, ia me deixar numa situação muito boa, mas eu fiquei ainda mais triste que aquela bola saiu para escanteio, tá, porque a gente já tinha um race 9 do Paderborn. E é algo que eu vou buscar uma reentrada aí, se a gente tiver. É um volume sensacional aí do Paderborn. E assim, eu concordo, tá? o Hertha pode fazer seu gol aí, o Paderborn seguir com necessidade o jogo todo da Bundesliga, eu não duvido de nada. Galera, tá curtindo esse jogo, essa transmissão? Camisa 30 mandou Bundesliga 2, eu te amo! peguei a vitória desse segundo tempo do Paderborn mandou Maurício Silva e vem para ataque o Paderborn cruzamento no contrapé dificulta a chegada pela direita mas fica com a bola aí o time da casa ajeitou Coen Costons recupera a posse de bola o Hertha Merling tá cortando o perigo o Carbonic. Vai trabalhar pela intermediária com o Clemens. Bola na ponta direita, passe errado. E a bola é retomada pelo Paderborn outra vez. Escanteios S.A. vai buscar a linha de over 9,5 cantos por conta do indicador de segundo tempo. Matheus Rossini também mandando o seu recado, só deixa eu ver a chegada antes do Paderborn. Bola para Kinsombi, Ele recua, bota na zaga, chama no jogo. Agora vai participar o Brackelmann. Bota a bola na frente, vem pela esquerda. De novo o time do Paderborn. 1 um a 1 um no placar e a bola pela intermediária. Kinsombi tem a posse da bola. Trabalha mais uma vez. Vem para o jogo pela ponta. Posse de bola pela direita. Vai rolar. Cruzamento. Rasteiro. Pega firme o goleiro do Herta Berlim. Pegou o Gersberg. Na tentativa. Do cruzamento pela direita do Paderborn. Através do Sebastian Klaas. Claudinho avisa o Paderborn que a bola é pule. O Herta vai fazer o gol. Mark Smith está no gol até o minuto 80 do Paderborn. E Matheus Ossini mais um gol do Herta Pagando 1,80. Eu estou indo com meia small. Mundo dos famosos querendo pegar um gol nesse segundo tempo. Ainda não tem ódio para isso. Rogério Júnior está com a Mari no gol até o minuto 60. O Kelson está de fora apenas acompanhando. <laughs> e falando que está despombalecido Herta. Que termo, hein, Kellyson. Essa foi poética. Rodrigo Mossoró tá conosco. Abraço, boa. Ficou melhor assim, o Mossoró. Vai virar Mossoró aqui agora, cara. E tem uma falta, o jogo tá parado. Tá sentindo o jogador do time do Herta Berlim. Atendimento ao joelho esquerdo. Me parece o Niederlechner aí nesse lance. Opa, que tá comendo aí, ó? Ah, deixa eu ver, parece um sorvete com o que ali, Mari? Um apple strudel? É um gelato? Ah. Pra mim é um gelato, isso aí, mas eu não sei o <laughs> que, que é esse negócio em cima. Não. Tá 16 é só... graus. O cara tá de moletom, canguru, com aquele casacão que me ensinaram o nome esses dias aqui na academia. E eu já esqueci o nome. Eu achei até que estavam me trolando com aquele nome. Aqueles que ficam tipo bonequinho da Michelin, né? Com as dobrinhas. Ô. Oh. E o cara tá metendo um sorvetão, velho. Foi o melhor momento desse segundo tempo até aqui. Enquanto isso, tava sendo atendido aí o camisa 7 da equipe um, do Hertha Berlim, como falei, o Florian Niederleschner. Bola vai pra área. Seis minutos e meio. Gol do Hansa. Hansa, nosso amigo tinha perguntado aí de uma dupla com um gol do Hansa. Essa pra mim era a parte mais difícil, hein? Agora tá bem encaminhado. Tinha agora até o minuto 70 para qualquer lado no intervalo e tinha over 1,25 desse jogo também, né? Oferecido no intervalo de partida. 7 a 1 galera. 7 a 1 nos cantos. Achei que virou o oitavo, agora mas sai com bola e tudo pela ponta direita. O jogador do Paderborn, que tentava esse lance de efeito Bilbia. Tiro de meta pro Hertha Berlim agora. 7 a 1 em Escanteios, portanto, nesse jogo da Bundes 2. E a galera interage com a gente, o like ajuda muito. Paulo Fortunato. Poxa, Ângelo, não falou da minha dupla, tá top. Cara, quantos secados aqui, deixa eu ver aqui, porque eu, eu lembro de ter... Hum. É, um gol do Hansa, acho que com mais um gol ah, tá. do Paderborn, se não me engano. Empate anula do Paderborn e um gol sim, do Hans. Sim. Boa, boa, Paulo Fortunato. Está bem posicionado. Muito bem. Galera com a gente aqui na Academia das Apostas Brasil. Olha só. Com esse gol aí, o time do Hansa Rostock tá chegando. Gol foi do Damian Rosbach, zagueiro. tá chegando a 31 pontos, passando o Braunschweig e o Kaiserslautern. Muda muito lá. As posições do rebaixamento. Enquanto aqui vai ter escanteio para o Hertha. Vai ser o segundo escanteio do Hertha no jogo. Hansa Rostock vai para 31 pontos. Empata em pontos com o próprio Ernst Wiesbaden, o Magdeburg e o Schalke 04. Vira 15 o Hansa Rostock. Kaiserslautern cai para 17º com 29 pontos. Seria diretamente rebaixado com o osnabrück e o Braunschweig. Cai para 16º com 30 pontos. Jogaria o playoff off Contra o terceiro colocado da terceira divisão. Atenção, oito do segundo tempo, nove cantos é o segundo do Hertha. Bola na área, tentando pro Tabakovic, na sobra de perna esquerda, chuta para fora o camisa 27 do time do Hertha Berlim, que era o palco d'Arda e tiro de meta pro time do Paderborn. 53 minutos agora, oito do segundo tempo. Galera. Aí mandando vários recados aqui pra gente. O like ajuda muito. Um toque, um clique no dedo. Positivo do curtido, gostei. Cleiton Martins. Será que o Paderborn vai ganhar? Preciso do Paderborn. Galera, também de olho lá no jogo do Armínia. Aí é terceirona, né? Aí vocês estão indo longe demais aqui para o meu alcance, galera. Mas beleza, vão contribuindo aí no, no chat da academia. 1x0 para o Armínia contra o Ingolstadt. Lá na terceira divisão, o Arminia que chegou a jogar primeiro o Ingolstadt também, né? E os dois estão mal posicionados lá na, na terceira divisão. O Armília jogou a, a Bundesliga 21-22, né? Faz pouquíssimo tempo. Aquela que o Greiter Furt foi saco de pancadas, ele caiu também. Desceu de uma vez, né? Foi para dois e já foi para três. É, queda livre, sem paraquedas. E o Ingolstadt jogou a primeira de... 16-17, pela última vez. Vejam só, e hoje estão se enfrentando lá na Terceirona da Alemanha. Valeu, valeu, Barcelona. Tamo junto, cara. Obrigado aí pelo seu recado. Importante isso, né? E assim a gente vai se fazendo companhia. A academia tem a pretensão aí de ser uma parceira de vocês no dia a dia, enquanto vocês vão acompanhando os jogos, encarando o mercado. Vamos para quase. Uma hora de jogo, portanto, o minuto 60 vai se aproximando, Mari, 55 e meio. Tu já viu aí pelo mercado aí se tivermos red nesse minuto 60, como vai ser a conclusão da estratégia, Mari? A linha de gols do jogo que eu comentei até tá tá OK, tá? Tinha comentado, né, para talvez ter um 3.25 lá no minuto 60, né? E é isso. Talvez a gente vai ter o minuto o 3.25, tá? Só que não vai ter ele numa cotação muito alta não e não vai ter o um over 3, né? Eu, a princípio, eu iria pro gol do Paderborn até o minuto 80, tá? Que é até uma entra uma entrada bastante perguntada aí pela galera. Deve ser o meu caminho para a conclusão aqui da estratégia, mas vamos ver qual vai ser a cotação. O mercado está segurando muito isso daí, porque o Paderborn é quem está no campo de ataque, é quem está pressionando, né? e aí pode me complicar um pouquinho. Galera conosco na Academia das Apostas Brasil, o like ajuda muito, um toque, um clique no dedo positivo do curtido, gostei. Vamos nessa, galera. Bola pro time do Paderborn pela direita. Rofmeier toca curto, chama pela intermediária. Zentider vem pro jogo, solta na ponta esquerda no domínio do Bilbia. Bilbia contra a marcação, botou pro meio, pé direito, chutou com desvio, pegou o goleiro. Oh! Pegou Marius Gersbeck. Pega firme o goleiro do Hertha Berlim agora. Reinaldo Gomes falando que o R. Wiesbaden teve um expulso e é verdade. Bjarke Jakobsen foi expulso lá no Wiesbaden. O jogo fica na mão do Hansa Rostock que vai saindo da zona do rebaixamento, vai colocando o Kaiserslautern no rebaixamento direto para a terceira. e o Braunschweig na zona do play-off contra o terceiro colocado da terceira divisão, prestem muito, muita atenção nisso galera. Essa reta final dos jogos dos campeonatos europeus, brigas por vagas para as copas europeias, contra o rebaixamento. Se for segunda divisão, briga por acesso. Que a gente já tá na reta final, galera. Papel e caneta na mão para fazer as contas do que precisa para atingir seu objetivo. Quem sombe vai conseguir escanteio aqui para o Paderborn pela ponta esquerda. Uma máquina de escanteios o Paderborn agora. 8 escanteios em 58 minutos. E dez escanteios no jogo. Oito do Paderborn. Oito a dois em cantos. Esse daí eu perdi a mão mesmo, tá? Porque se o race 9 do Paderborn, eu poderia ter feito sim. Acho que dei bobeira aí não, não entrar nessa estratégia e tá aí. Race 9 do Paderborn. Double. Double do Paderborn. 58 minutos. Tá aí. Nove cantos a dois. Jogo overcorders, galera. Muitos escanteios aqui. Já nesse segundo tempo, escanteios escanteio 7 alertado. Já são cinco escanteios desse segundo tempo. Foram seis do primeiro. Bola na área, cabeceio pro gol! Antes do 60! Gol! Gol! Gol do Paderborn! Green da e Green da Academia das Apostas Brasil! Visar Musliu! 58 minutos e 50 segundos! Sobra 1 um minuto e 10 ainda! E o Paderborn marca o gol do nosso Green! Tá na frente de novo, aproveitando a sequência de cantos! Musliu, a defesa do Hertha Berlim, marcou a bola! E esqueceu do Musliu, Cadê o marcador do Musliu? Sumiu! E o Musliu mandou de cabeça para o fundo da rede. É o um gol até o minuto 60. Musliu a queima-roupa não deu para o goleiro Marius Gersbeck. Dois para o Paderborn! Um para o Hertha Berlim! Visar Musliu, Capitão do Paderborn, zagueiro da Macedônia do Norte, marcando o seu segundo gol na Bundes 2! O outro tinha sido em fevereiro contra o Kaiserslautern. Também numa vitória por 2 a 1 um na ocasião fora de casa. Musliunos nos dá o Green Mary Green, para quem confia na academia, paga, tia. Paga também aquela pré do nosso Match Odds. O programa diário com informações exclusivas e dicas exclusivas também. Mais um Green Mari. Exato, o árbitro parece estar esperando aí por uma revisão de impedimento, mas o cara que cabeceia ali vem bem de trás. <laughs> Meu Deus, <laughs> vai ser confirmado aqui o, o gol do Paderborn, engasguei sozinha, mas é isso, engasguei com os greens, né, paga aí um, um jackpotzinho para nós, paga a entrada do pré, paga aqui uh, o nosso gol. Agora, assim, provavelmente é um movimento que eu não vou fazer porque eu perdi o timing dos cantos, tá? Lá no HT, aqui no segundo tempo. Então, acho que é um mercado que já dava para ter construído aí algum lucro também e aplicar esse lucro agora, mas para quem tem lucro, aguardaria aí esse over limit, tá? Acho que ainda vai ser uma boa opção aqui pelos números finais aí. Do, do último período ali, né? Do 75 ao FT dessas duas equipes. Galera conosco aqui na Academia das Apostas Brasil. Quem gostou desse gol do Busliu, hein? Até que bom o Paderborn 2 a 1, tá indo para 42 pontos. É sexto colocado. Chega a 12 vitórias em 28 jogos. 43 gols marcados no campeonato. Está 4 pontos atrás do Fortuna. Que em terceiro jogaria o playoff valendo o acesso contra o Mainz. Que tentaria evitar seu rebaixamento como antepenúltimo da primeira divisão. E o Hertha para nos 38 pontos. 10 derrotas agora em 28 rodadas. É nono colocado. 48 gols sofridos tem o Hertha Berlim em 28 rodadas e segue aquela média dos dois gols sofridos fora de casa, né? Hertha vai para 28 gols sofridos em 14 jogos fora. Tinha 26 em 13 antes do jogo começar. É um time que tem esse comportamento defensivo que não é nada bom, né? Pô, tomar dois gols em média fora de casa fica complicado aí para. Ter sucesso no campeonato, principalmente como visitante. Subiu um amarelinho aqui para o Felipe Bilbia, por uma falta que cometeu para o time do Herta. Bateu. Herta não aproveitou a falta. Primeiro amarelo do jogo aqui nesse jogo, aplicado pelo senhor árbitro da partida, Martin Pedersen. Lembrando que está em campo o e o Zifuick, no lugar do Aymen Barkok, Depois do gol, saiu o autor do gol do Herta. Entrou e Josifuic, zagueiro lateral-direito holandês. E também tem campo Ibrahim Maza, no lugar do Niederlechner, que machucou antes, estava no sacrifício. Agora foi sacado para entrar um menino de 18 anos, Ibrahim Maza, em campo desse time do Hertha Berlim Vem para o ataque agora pela esquerda, o Paderborn. Passe errado de perna esquerda do Hofmeyer. E a bola fica para o goleiro Marius Gerasbeck. Mari... Pode ser que tenha acabado já o jogo aqui para ti ou tá disposta a encarar o mercado novamente? Agora que temos dois greens, né? Aquele do Matt Odds e o desta live também. Só vamos ver o Herta, Chute com desvio. Sobrou dentro da área. Vai cortar a defesa do Paderborn. Depois da tentativa do Herta Berlim através do Ibrahim Maza. E aí, Mari, acabou o jogo para ti ou pode rolar algo mais? Olha, assim, é difícil a gente dizer que acabou o jogo, né? Porque às vezes um acontece algo aí que o jogo volta a ficar interessante, mas a princípio, realmente não não fica muito legal aqui para mim, não, tá? É, vou... Eu vou tentar talvez trabalhar esse limite, né? Como eu comentei, pra quem tem um lucro bem significativo aí no jogo, eu acho que. O limite vai ser um bom caminho, tá? A gente tem bons períodos aí das equipes na reta final. Só vamos ver quando que ele vai chegar também, né? Porque a princípio o mercado também espera mais um gol aqui. E a galera sempre conosco na academia. Valeu pelos 300 likes batidos, mas tem mais de 500 pessoas conosco. Vamos nessa. Segue 1 um a 0 para o Hansa Rostock contra o RB Wiesbaden chegando a 20 do segundo tempo por lá também. Aqui já temos 20 da segunda etapa. Bola para Carbovic, vem o Hertha Berlin botando para o meio, cruzou errado na inversão, rebate a defesa do Paderborn com Zentner e a bola volta de novo para o time do Hertha Berlin. Vai trabalhar Gekter, toca a bola pelo lado para Martin Dardai, abre o jogo pela ponta esquerda, tenta no jogo palco Dardai, volta o jogo de novo na Zanga para Martin, Dardai. E o Dardai toca a bola para Gecter. Gecter abre o jogo para John Joy Cane. Abre o jogo na ponta, tenta o passe, vai direto para a linha lateral. O lateral é para o Paderborn pelo lado esquerdo. Leonardo Barberino, Race 11 do Paderborn. 1,50 tem valor. A Mari já respondeu aí. Jorge Oliveira e essa virada do Hertha. Depois da virada de ontem do Chelsea, tudo é possível. Ah, mas calma, né? Porque se for assim. Tu vai abraçar toda a virada baseada na, na virada de ontem, né? Aí tem que ter esse cuidado aí. O que aconteceu ontem é a exceção. Inclusive dos dois lados, né? Tanto que o mercado ofereceu o Odd 19 para o Manchester. Quando tomava 2 a 0 do Chelsea, o Manchester virou, estava batendo o Odd 19. E o Chelsea, sei lá que Odd esteve, né? Porque foi empatar o jogo aos 54 do segundo tempo e ainda conseguiu virar depois. Atenção, vai ter troca desse jogo. Como disse o Everton Sef, cuidado com a lei de Palmer. Atenção, duas trocas no Paderborn. Será que vai sair o Bilbi aqui? Já tem amarelo? 37, o 29 vem aí. 37 é o Jacha Brandt, 21 anos, é zagueiro, formado do Werder Bremen. E o 29 é o Ilagas Ansa, 19 anos da base do Paderborn. Está saindo o Conter. Conter correu bastante, foi. Muito acionado neste jogo. Galera, conosco na academia. TV de 200 pro Chelsea, disse o Warden Hausmann. Eu acredito mesmo. Tem também aqui recado do Medeiros, Futebol Trade. Hertha não tá jogando pra virada, mas acredito no empate. É o povo interagindo conosco. O pessoal interage. Por quê? Fala o que pro Botafogo, ô Jeff? Sobre virada? Sobre o Botafogo do ano passado. Aí sim, né? Aí quando tinha que virar, que era nessa semana... Bom, deixa pra lá, né? Não, não quero tocar no assunto pra não magoar meus queridos botafoguenses que estão conosco aqui no chat da academia todos os dias. Tem bola de graça pro goleiro do Paderborn, galera! Metade do segundo tempo, agora 22 e meio do segundo tempo. A galera interagindo conosco, nos ajudando a bater os 400 likes. Daqui a pouquinho, hein? Daqui 34 minutos estaremos acompanhando a primeira divisão. Aí o Papa entra em traste Frankfurt e Werder Bremen. Frankfurt brigando forte por vaga para Copas Europeias. Hoje estaria na zona da Liga Conferência, pegando esse time do Werder Bremen, que ainda tenta incomodar, né? Está numa situação intermediária na tabela, mas tenta, quem sabe com um sprint. Beliscar essa vaga que hoje seria do Frankfurt. E tem esse confronto direto, né? Se, se ainda quer sonhar com uma Liga Conferência, tem que ganhar do time que hoje está nessa condição. Felipe Altieri, uma dúvida. A academia disponibiliza planilha para fazer a gestão? Voltei a fazer trades faz poucas semanas e gostaria de voltar de forma mais profissional. E não tanto para brincar, mandou Felipe Altieri. A academia em si não disponibiliza a planilha, mas é bem fácil de você encontrar e online. E, assim, é, eu já tive uma aí disponível, mas era uma planilha mais para punter, tá? É claro que você pode usar as mesmas informações para trading? Pode. Mas, talvez, procurando algo mais específico aí, com algum criador de conteúdo, talvez o próprio Theo Borges tenha, eu não sei, tá? Tô falando aqui, estou supondo... Mas talvez tenha algo mais focado no registro de trading, né? Porque é um pouquinho diferente. No trading, você vai fazer muito mais movimentos, né? Então, normalmente se, se faz esse registro de uma outra maneira, às vezes até pelo site aí é, do Exchange. Mas, ó, o João Pedro Rocha aí deu um feedback também. Eu acho que algo nesse sentido te ajudaria mais. Galera vai resenhando conosco aqui na Academia das Apostas Brasil, o like é sempre bem-vindo, um toque, um clique no dedo, positivo do curtido, gostei, tem lateral para o Paderborn fazer da esquerda de ataque, Zentner vai para a bola. Força na ponta esquerda, tenta chegar pela intermediária, procura opção para passe. Vai rolar cruzamento no meio da área, corta a defesa, tira ali dos Gektener. E a bola volta mais uma vez pelo lado esquerdo para a equipe do Paderborn. Tenta pela canhota, contra a marcação, o vai ganhar a posse da bola de novo pelo lado esquerdo com 70 minutos e meio. Vivendo o trader. Mandou aí, ó, que legal a colaboração. até uma boa planilha aqui também, quem quiser, só falar aí. Aí, galera, galera se, ajus, se ajudando aí, o Medeiros Futebol Trade disse que o Theo tem sim, lá no canal, canal do Detudo, canal do Draco também, todos eles têm planilhas para trader. Legal, galera. Isso aí a gente é, faz questão aí de se ajudar. Uh, mas isso aí, o Felipe Altieri também comentando conosco, para Panther também, né? Tem sites aí. Stake Toys, né, Mari? Que a gente sempre recomendou. É. Para o Felipe ficar de olho. Gratuito. Tem alguns sites brasileiros também. E, cara, tem. Eu gosto muito dessa. Eu acho que, inclusive, falta muito disso, tá? A gente tem uma, uma comunidade basicamente predatória, né? É difícil a gente ter. O que a gente tem aqui nas lives, por exemplo, né? A galera se ajudando. Interagindo, um tirando dúvida do outro. Nossa comunidade, ela costuma ser um pouco chata. Então, eu gosto quando a galera aí compartilha conteúdos entre si, né? Até porque, quando um, um criador mesmo vai e faz uma planilha, ele vai fazer. Eu sei que eu já fiz. Ele vai fazer um negócio basicão mesmo, né? Que é para depois você poder ir fazendo ali as suas alterações, adicionando coisas e tal. E aí, às vezes, quando você. É, conversa com alguém, troca diretamente com outro apostador, né? Você já pega ali algumas funções que são mais interessantes para você. Então eu sempre aconselho aí essa interação entre vocês, a gente tem também o nosso chat lá no Telegram, onde vocês podem interagir lá à vontade, participem lá, vamos tentar cada vez mais fortalecer né, essa, essa troca aí entre os apostadores. É o diferencial do nosso trabalho aqui na academia. Tá saindo o segundo do Hansa, galera. Aí vai pagar tudo que ofereceu lá naquele jogo também, né? Tinha over 1.25 do intervalo. Vamos ver se confirma. 2 a 0, Hansa Rostock contra o Herren Wiesbaden, que já estava com um homem a menos agora nos últimos minutos. Hansa Rostock saindo da zona do rebaixamento. Vai para 31 pontos mesmo a pontuação do Herren do Magdeburg e do Schalke. Kaiserslautern, 29 pontos, vira penúltimo na zona do rebaixamento direto. E o Braunschweig com 30 pontos em 16 sexto na zona do playoff contra o rebaixamento. 2 a 0, Hansa Rostock, gol absolutamente legal. Marcando aí a equipe do Hansa Rostock, 2 a 0. Teve só o trabalho de empurrar para a rede o Kai Preger, alguém falou do time dele no nosso Match Odds Mari 5 e 50 bateu hein, é por isso que eu digo isso que estava falando, a dica que a galera também manda no chat compartilhando seus métodos, seu conhecimento alguém falou desse time aí, Odds 5 e 50 pré-live no Match odds, e bateu agora com o gol do Caipre Guerra povo interagindo conosco aqui na Academia das Apostas Brasil Valeu, Felipe Altieri. Eu aqui pelo trampo, acompanho pelo fone, faço as entradas, meio difícil acompanhar o chat, mas fico feliz pelo pessoal estar junto. Boa, tamo junto. Legal demais, galera. O recado aqui do Saulo Fernandes. Pode falar, cara. Não, tem, não temos nenhum problema com isso aí, temos total liberdade. Não sei se me permitem falar aqui o nome da casa, mas estou utilizando um controle de banca de uma casa que uso para trade aqui. Achei bem interessante. Pode falar tranquilamente, ô Saulo. Uh, Vivendo Trader Telegram da Academia, dá para mandar mensagem nos comentários né, das nossas publicações. Vira e mexe o roda uma resenha boa por lá. Galera, começando os jogos aí da Olandinha, sim, Mari? Esse tem o link do, do chat, né? Direto também. Aí lá no chat vocês conseguem. Você consegue mandar a planilha lá se você quiser. Tem os dois aí, tem o é que é, é como se fosse um canal secundário, né? Eu acho que pelo próprio Telegram você consegue ir pro chat, mas eu não sei. Perfeito. Mas tá aí, ó, tá aí o chat do Telegram também. Nosso Nightbot tá botando para vocês, enquanto isso vem o Paderborn, pela direita, tentando a jogada pela intermediária, passe pra canhota, pra quem chuta, chegou Ansa, bateu, pegou o goleiro era o 3x1 do Paderborn, pegou fácil o goleiro Marius Gersbeck, na finalização do Aaron Zentner 75 minutos, 30 do segundo tempo, mais 15 pela frente 75 minutos e temos o um limite, viu? Quem quiser encarar esse limite, aí não, não acho uma opção ruim, não. É, fica aí a, a critério, né? Eu, igual falei, para mim é uma entrada para quem tem um bom lucro aí, potencializar, tá? Porque a gente tem bons números para esses últimos 15 minutos. Eu deixei passar oportunidades aí dentro do jogo. Eu tô falando igual a música do, do Chico Moedas, né? Mas. Deixei passar aí algumas oportunidades, principalmente no mercado de cantos. Então, eu acho que a essa altura eu tive que ter mais lucro para tentar potencializar ele. Então, por isso não farei, mas acho totalmente válido esse limite aí, tá? Galera interagindo conosco aqui no nosso chat da academia. Thiago Lima pergunta: handicap mais 025. Se perder por um gol, é meio red. Não, é red total, Thiago Lima. Mas depende também aí qual é a casa. Se tu tá pensando num jogo ao vivo, né? Tem casa que considera o placar atual e tem casa que considera o placar inicial o 0 a 0 Mas se tu tá falando até pré-live, é aí qualquer casa vai te dar a head total. Tu vai ter meio head nesse, nesse caso aí, é, no, no sentido de, de outras entradas aí, né? para tu perder por um gol e tomar meio head. Aí tu tem que estar tá no mais 0,75, certo, Thiago Lima? No mais 0,25 tu vai tomar head por inteiro, se o teu time perder por um gol, o time no qual tu estiver posicionado. Galera interagindo conosco, aí o Saulo falou que é a Full Bet, o nome do programa dentro da plataforma é Bet Central, muito bom o controle deles, mandou o Saulo Fernandes. Eu já usei a Bad Central não dentro do, do programa eles têm o, o site próprio deles, né? Eu já inclusive testei para eles a plataforma a pedido deles. É, depois eu, cara, eu não sou uma pessoa para ficar divulgando as coisas não é muito minha praia. Realmente não nasci para isso, mas assim <coughs> não deixei de divulgar por nada da plataforma, assim, porque eu que não, não gosto muito de cumprir essa função. Mas eu testei uns três meses para eles e é muito boa a plataforma mesmo. É aquilo, você vai criar as estratégias lá, né? Então você consegue personalizar mais ou personalizar menos, sabe? Deixar mais complexo, né? Ou mais simples vai do, do seu critério. É, já testei e gostei também. Tem, agora, pelo que eu vi, até tem bastante, né? Eu não conheço muitas. O Steak Toys eu já usei por um tempo e essa daí eu já usei também. Então essas daí eu posso falar com um pouquinho mais de propriedade, né? E aqui, olha, o Herta ele vai ter que tomar uma, uma séria decisão se ele vai querer tentar o seu gol aqui ou não, porque do jeito que tá o jogo tá bem mais encaminhado para um 3 a 1 aí do do Paderborn. Ou a gente ficar aí por isso mesmo. E o Erenvisbaden descontou em cima do Hansa, hein? Olha esse jogo over lá, com cartão vermelho e tudo. E a Bundes 2 atingindo a sua média, né, Mari? Média de 3.1 gols por jogo. 3 gols em cada jogo, aqui, pelo menos. O Erenvisbaden, mesmo com 10 em campo, marcando lá com Ivan Pritain. 2x1. Confronto direto da luta contra o rebaixamento nessa Bundes 2. Aqui vamos pros 10 minutos finais. Vai tentar chegar para ataque o Hertha Berlim. Já vou falar da Holandinha aí que o pessoal tá falando bastante. Só vamos ver aqui um ataque. Bola fica pro time do Paderborn e recupera Zentner. Toca curto na zaga pro Brackleman. Abre o jogo de novo para Zentner e o Paderborn vem pro chutão pro ataque e desvia a defesa do Hertha Berlim. O jogo tem outro ritmo absolutamente outro ritmo depois do 2 a 1 O Hertha Ainda tenta na ponta direita, mas o lançamento é ruim lá na ponta. Sai do campo, a bola não consegue dominar. Fabian Riz, lateral para o Paderborn. Bom, lá, galera. O Alexandre Gril mandou: vamos lá usar as prévias da Holandinha, feitas por mim, galera. Estão lá os cinco jogos já rolando. Dordrecht, The Graf, já PMV, vem Helmond, Star Telstar, Young, PSV, Topios e Eindhoven. Já perguntaram aí para mim no nosso chat, Gil Lima, Bruno. Bertin perguntou se alguém está acompanhando o Camburu Eu gostaria, né, cara? Mas o único jogo que está passando nas casas aí é o pior de todos, né? Que é o do Young PSV com o Telstar. Entendeu o sentido que ele entendeu, o critério para escolher esse como único jogo para transmitir. Mas é o seguinte, galera: MVV e Helmond. Ambos marcam o over 2,5 com boa odd. Dordrecht e The Graafschap. Handicap zero do Dordrecht, odd 1,80. É o melhor jogo da rodada de hoje para mim. Telstar e ONG PSV é melhor fugir, mas se quiserem encarar, tem lá um Telstar ou empate. E over 2,5 com odd acima de 2. Topiose e Eindhoven. Handicap 0 HT do Topiose. Esse aí deve estar tá já desmoronando, né? Porque vai contra o tempo do primeiro tempo. E Camburiado, Ambos marcam e over 2,5. Ó, saiu o gol do Dordrecht ótimo para o nosso handicap zero lá a 1,80 primeiro gol que está saindo da Holandinha galera quem quiser resenhar só mandar aí que a gente estuda bastante Holandinha eu acho que é isso mesmo cartola cartum Brasil preferência da transmissão é dos times de pela força da cabeça e dos patrocínios sendo que na verdade né para quem leva a competição a sério são os times que interessam para porcaria nenhuma né porque eles não sobem de divisão não são rebaixados é tipo o irmãozinho mais novo, né? Recebendo aquele controle do PlayStation que não tá conectado, não tá ligado, só pra ele achar que tá jogando. É tipo isso, né? Só pra cumprir tabela. Valeu, Marcos Nascimento, pelo like. Galera interagindo conosco. Olha aqui, ó. Uh, Marcos Soares, essa eu não sabia, ó. Perdi 100 reais pra minha esposa. Porque eu disse que o Paderborn não fazia gol nos 60 minutos. Mari, não acreditei no seu palpite e me ferrei. Aí, Mari! Aí, ó. Mandar um salve aí pra Excelentíssima do seu Marcos Soares. É, espero. Galera junto ela. conosco. Ó. Claro, mulherada unida aí, ó. A, a esposa do Marcos Soares já sabe que pode confiar na Mari, confiar na academia. O Marcos aprendeu agora, né? E o. O meu amigo SV Moura perguntou se eu faço as entradas. Faço todas da Holandinha aí, né? Sou responsável pelas prévias. Mas também sigo aqui as dicas, as análises do Matt Odds, das lives aí da Mari, do Filipão e do Júlio de Galera conosco do no nosso chat. Temos quase 400 likes. Minutos finais da Bundes2. Daqui a pouco vamos para. Bom para a primeira divisão. Vem Herta para empatar, vem chute no contrapé. Gol! Empatou! Gol do Herta! Gol! Gol do Herta! Tá empatando camisa 8 Hussein, mas não vale no campo por algum motivo. Eu sei que o radar tá dando gol aí também. Eu quero entender qual é o motivo que pode invalidar esse gol do empate. 83 e meio 38 e meio do segundo tempo, seria o gol do empate, para mim uma jogada absolutamente normal, pela ponta direita, ai, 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 acho que não saiu a bola toda, pelo replay não saiu a bola toda, Hussein bate de perna esquerda do contrapé do goleiro, para mim o gol será legal Mari. Eu também fiquei bem... A câmera tá muito bem posicionada para tirar essa dúvida, viu? E, cara, eu avisei desse limite, né? Não queria falar nada, não, mas... Não fiz. Vamos ver se vai ser confirmado. Mas até fiquei com a impressão aí de gol legal pro Hertha. Eu... Cara, o Paderborn é aquilo, né? É difícil falar em merecer. O Paderborn foi melhor o jogo todo. Mas entregou, entregou uma vez agora a defesa ficou totalmente parada nesse lance né, vamos ver aí se vai, vai valer ou não o gol lembrando que se a bola tiver 99% fora ela tá 100% dentro galera, tem que sair toda e pelo replay, se estão analisando no VAR, a imagem que nos mostraram na transmissão aqui é gol a bola não sai toda lá pela ponta direita. Será gol de. Galera vai pirar, né? Alô quarta série. Bilal Hussein. Jogador sueco, Hussein tá marcando. Ah. Não tem como ver nenhuma irregularidade. Só se for impedimento ali, Mari. Mas também não me parece. É. O impedimento para mim é mais duvidoso, Ai. tá? Porque a nossa câmera tá por trás. Tá, agora... mas agora eu, eu vou ser sincero. O outro ângulo aqui eu achei que saiu, viu? E o bandeira tava muito bem posicionado para errar. Ah, é por essa mas cara, olha... não dá pra ter noção nenhuma, né? Porra. Eu acho que essa bola não saiu ainda assim, mas vamos aguardar aí. Vida é difícil provar, viu? A gente provavelmente vai invadir aí o horário da Bundesliga, que realmente não é um lance fácil, não. Não validou, não validou não, galera. Quando validar ou não validar, a gente vai contar para vocês. Agora validou! Validou! Agora sim! Validou! Validou, galera! 2x2 do Play! Acho que caiu, Mari. Agora sim, acredito eu. É, galera! Milão Rousseff meteu pra dentro, fez o empate 2x2, dois dois, depois caiu a live, né? Caiu a live, mas já voltamos aí, estamos de volta, quarta série pira, 2x2, dois dois, Paderborn e Hertha Berlim agora. Paderborn vai pra 40 pontos, é o sexto colocado, e o Hertha vai pra 39 pontos, tá no oitavo lugar. Eita! E assim nós vamos, galera, pegou esse limite aqui da Bundesliga, coisa linda! O Bronato perguntando se alguém tá no Cambura. Eu tô lá no Over 2.5 e ambos marcam. Ó, o The Graf Shop empatou com o Dordrecht. E o Eindhoven tá fazendo 1x0 na casa do Top Oz lá na Holandinha. Estragando o nosso handicap HT do Top Oz. Mas era um jogo difícil também. Um jogo que era melhor não recomendar nada, se pudesse, né? Cogitei até um Over 1 HT, mas pensei, não. Ah, muito polêmico também, vamos... Vamos ficar ali no handicap zero do Top Oz HT. Tá vindo um redzinho por aí. Mas tem tempo. Galera interagindo. Leandro mandando o seu recado. Ele disse que eu preciso narrar de novo porque o gol foi validado. É gol! Gol do Hertha, mas não é outro, tá galera? É o gol que foi validado pela arbitragem. Hussein marcou 2 a 2 Empatezinho rolando em over 3,5 gols desse jogo. E a Bundes dois é isso, galera. Os dois jogos movimentados, com ambos marcam, com overs coisa boa. Por isso a gente gosta tanto dessa competição. Vem pela direita o Pader, de cruzamento em cima da marcação. Insiste agora atrás do 3 a 2 Vai cortar a defesa do Hertha Berlim. É contra-ataque agora. Vai puxar pelo lado esquerdo. Vem movimentar da esquerda para o meio, Terry Sher Hunt abre o jogo pelo lado direito do domínio do John, John Kelly. Botou na frente dentro da área, vai pintar viradaça. Histórico! Tabakovic virou! Gol! Gol! Gol do Hertha Berlin! Gol do artilheiro! Tabacovitch! Harris! Tabacovitch! um dois 3, de virada é mais gostoso, 89,5, 44,5 do segundo tempo! Faltava o dele, como assim? Não vai ter gol do artilheiro da Bundes 2 Over num jogo over, numa virada histórica! Tudo começa a partir do Paderborn errando o cruzamento do ataque pela direita, no contra-ataque de aula, num contra-ataque que fica de ensinamento para as categorias de base para quem quer virar jogador de futebol. O Hertha Berlim chega pela ponta, cruzamento para o a defesa do Padre não acompanha. Ares Tabakovic, da Bosnia e Herzegovina para o mundo, 18 gols em 26 jogos. Ele chega absurda marca de cinco gols. Nas últimas três partidas pelo Paderborn. É, pelo Hertha Berlim, marcando contra o Paderborn. Haris Tabakovic mata o Paderborn e faz. Um, dois, três pro o Hertha Berlim dois pro o Paderborn. Tinha que ter gol do artilheiro. Bundes 2 sempre uma loucura, Mari. Não, cara, é o melhor campeonato do mundo, né? Quem não gosta da Bundes 2 aí, para mim... Tem, tem que rever seus conceitos, né? Agora o Paderborn vai correr aí ainda atrás desse resultado. Dava, era um jogo que dava para ter lucrado mais aqui. Eu acho que essa virada eu não teria pego, não. Mas dava para ter pego o limite ali no, no 3 a 2 né? Mas tudo bem. Tô, tô feliz aqui em sair com lucro e acho que a galera tá forrando bem, né? Batendo até então a Big odd lá do nosso amigo, pô, que tinha feito lá o. Uma, uma múltipla, né? Que envolvia, inclusive, aí o gol do Tabakovic, pois saiu lá o gol. Saiu o gol do Hansa também, tá? 3 a 1 A princípio não valeu o gol do Hansa lá. Eu não sei se pode ser confirmado no VAR, mas no, no campo foi impedido. Tá impedido mesmo. Sete minutos de acréscimo deu o árbitro aqui, mas já temos 47, só mais cinco pela frente. Que loucura! Tabakovic, uma virada do Herta Herta vai para 11 vitórias em 28 jogos, 56 gols marcados, hein? Chega exatamente a dois gols marcados por partida também, com esses três gols de hoje. 41 pontos, passa o Klaus Ruger, o Greuter o próprio Paderborn. Ganha três posições o Hertha. Está cinco, po cinco pontos atrás do Fortuna, que em terceiro jogaria o Play-Off, lutando pelo acesso diante do antepenúltimo da Bundesliga, que hoje é o Mainz. E o Paderborn para nos 39 pontos é o nono. 11 derrotas em 28 jogos, 48 gols sofridos agora. Poderá perder posição ainda para o Durenberg e terminar a rodada em décimo. Impressionante, hein? E o amigo lá que falou da virada do Hertha, porque ontem o Chelsea também virou, hein? <laughs> Caiu tá ou não? Apareça. pareça! Ramon Alexandre até mandou. Será que estou assistindo o Chelsea Manchester de novo? Olha que essa altura, então. Padre Borde pode dar uma de Chelsea ainda. Essa altura o Chelsea estava perdendo ontem. 48 minutos, agora vem Paderborn. Bola pelo meio. Atenção, academia. do comando do ataque, tentou, chamou uma falta. Caiu do chão o Ansa. O árbitro mandou seguir. Recupera a bola pela intermediário Herta Berlim. Briga, fica pelo meio-campo, oi Mari? Eu vim ver quanto ficou a odd do Herta, né? No 2x1. No um. Odd 70, hein? Bateu. Uf! E quase que vem para o 4x2, cruzamento do segundo pau. Corta para trás a defesa do Paderborn com hofmeier Vai ter escanteio para o Hertha matar tempo. Escanteios que deram uma trégua, né? Paramos nos 11, vamos para 12 agora. A gente parou em escanteios lá no minuto 58, Mari, curiosamente. Olha que loucura, bombou para gols e morreu para cantos. Do minuto 58, volta até escanteio, agora os 94. Foi aquela cota do Race 9 do Paderborn, né? E depois foi isso. Que coisa impressionante. Galera, como a gente aqui na academia. Vamos ver se vai sair o gol do Hansa lá também. Agora acho que saiu. Agora valeu. 48, que loucura, hein? Quatro gols num jogo e cinco no outro. A Bundes dois começa com tudo. Hansa Rostock fugindo da zona do rebaixamento, botando o Kaiserslautern e botando o Braunschweig no playoff contra o rebaixamento, fazendo 3 a 1 no Ehrenwiesbaden. E aqui vem Hertha Berlim para matar o jogo. Numa dessas saiu o 4 a 2 bola pela direita, segurou pelo lado de novo o Hussein, depois o Ibrahim Maza. É desarmado e a bola fica para o Paderborn. Daqui sete minutos, galera, começa a primeira divisão do alemão. Tem a entrada Frankfurt e Werner Bremen. Estaremos acompanhando também aqui na academia. Falta um minuto e meio para acabar em Paderborn. E vem Paderborn para o ataque em busca do um empate. Será que vai dar uma de Chelsea agora? Bola pela esquerda, desarme realizado. Bola para o Hertha outra vez. Passe errado pela intermediária. Vai chegar para o jogo. Outra vez o time do Hertha Berlim lançamento na ponta canhota. para quem? Para quem tentou chegar na ponta canhota. acabou desarmado Riz e a bola fica para o Paderborn agora. Galera interagindo, Paulinho Hausmann mandando o seu recado. Na volta do HT, a Mari comentou que era o melhor momento do Paderborn. Eu peguei o back, saiu o gol de out com 50% de ROI sobre a stake. Pouco depois eu peguei esse lucro e taquei do Leip Paderborn. Meu Deus, esse forrou, hein? Pra ajudar, ainda pegou o limite com o um AD2. O Cartola Cartão Brasil alerta. Só vamos tomar cuidado amanhã com o um retorno à média. É, galera. Quem tá conhecendo a Bundes 2 hoje, calma também, né? Nove gols, 4,5 gols por partida, né? Em dois jogos, não é bem assim. Ela é o over, mas não tanto. Vem, Paderborn. Tentando pela esquerda, chute pro meio, por cima! Perde a chance do empate, o Paderborn! Que chance desperdiça, Sebastian Klaas! Na pequena área, ele fez o mais difícil, chutou por cima do gol no último lance. Aos 96 e meio, Mari! É, acho que foi a última oportunidade aí pro Paderborn, praticamente debaixo da trave, ele perdeu, né? Bom, só agradecer aí a companhia de todos, tá? Deixar o convite para já emendarem conosco aí, Frankfurt Weder Bremen para a gente já iniciar a transmissão lá, né? Aqui as entradas estão fechadas, o que tinha para fazer está feito, só aguardando o fim do jogo que acabou de acontecer aqui, confirma a vitória e o Hertha Berlim baita virada. Agradeço aí a companhia de todos, até mais.